As más condições do calçadão, localizado na área central de Rolândia, têm gerado reclamações. Vários pontos do local estão com buracos e outros quebrados. Segundo informações, o calçadão foi construído em 1992 e está localizado em uma das principais avenidas de Rolândia, a dos Expedicionários. Uma vendedora registrou sua reivindicação sobre o problema. Ela trabalha há alguns anos na área central e está revoltada com a situação. É frequente. Isso daí acho que eles começaram com obras ou mal acabada, né? Ou desleixo mesmo, com mudança de prefeito, essas coisas, e deixou a Deus dará. E quando chove, às vezes alguns taquinhos estão soltos, muita gente entra na loja, acaba pisando e acaba às vezes torcendo o pé, às vezes sujando a roupa, né? E isso daí até para idoso também é muito preocupante, porque tem gente que acaba tendo que usar o outro lado da calçada, porque e até prejudica a gente também, vendedor, porque a vitrine é o foco, né? E às vezes a pessoa passa, tropeça, alguma coisa, tá muito feio, tem que ter uma providência. Eu acho que isso daí tá prejudicando todo mundo, não só a gente comerciante, como o cliente em si, né, também. Pra vir comprar, vir pro centro, às vezes vem com roupa mais clara, ou também vem pra a noite, que agora é dezembro, né? Vem à noite, vem com criança. E a gente teve até um caso aqui na loja também, que eles pegaram um pedaço de pedra soltos e tacaram a nossa vitrine, acabou quebrando tudo. Então isso aí é um perigo para tanto nós comerciantes como para as pessoas que estão andando na rua. Eu acho que isso aí eles têm que tomar uma providência. Dependendo do prefeito que estiver, tem que cuidar da cidade. Em nome de todos os comerciantes da região, colegas de trabalho e a população que transita diariamente pelo calçadão, a vendedora deixa registrado o seu pedido ao setor responsável para que o problema seja solucionado. Não adianta tapar buraco em ruas e em outros lugares e deixar o centro, né? Não tem nem iluminação de dezembro mais, que era o foco, né? Não tinha nada e as calçadas desse jeito. Acumulando sujeira, água, né? Até às vezes alguns mendigos dormem, fica aquele cheiro, chove, exala nos buracos. Então é muito precária, são condições muito ruins mesmo. Aqui, tanto do lado desse lado como do outro também. Tá bem preocupante. Como você mesma disse, aqui é a Avenida Expedicionária. É a principal avenida da cidade, tem um calçadão e que deve ser bem mantido, né? É, porque se a pessoa vem de longe pra cá, igual a gente teve esse feriado, a pessoa vem pra cá na cidade pra ser recebida bem, né? Ser acolhida. Aí a pessoa já leva uma impressão má da cidade, né? A gente atende a pessoa bem lá dentro, a hora que ela sai aqui pra fora, nossa, que suja, emburacada, né? Mal cuidada e tudo isso, né? Você, então, em nome de todos os comerciantes e como cidadã também, pede que algo seja feito aqui no local, né? É, com certeza, porque do jeito que tá, não dá para ficar. Dezembro tá aí, a gente tá entrando em momentos de crise, né? E não dá para perder cliente. E outra, por falta de 2, 3 tacos na calçada, né? Eles não estão nem aí, só quer saber de fazer nova eleição, que isso, que aquilo, então tem que tomar uma providência. Em contato com o secretário de Infraestrutura, Milton Alves, o mesmo afirmou que após o próximo fim de semana, os serviços de conserto no calçadão terão início. Segundo o secretário, a justificativa para os trabalhos ainda não terem começado é pela falta de servidores no setor e ausência do material.